Quinta-feira, 20 de junho, boa tarde para você, CRN1 começa agora. Influenciadores digitais foram recebidos hoje pelo presidente da Câmara Municipal, Carlo Caiado. Eles foram convidados para conhecer as ações que o Legislativo desenvolve em defesa do meio ambiente. A iniciativa foi da comissão que trata desse assunto aqui na casa e faz parte das comemorações pelo mês do meio ambiente. O Palácio Pedro Ernesto foi o primeiro prédio público do Brasil a receber e a manter a certificação Lixo Zero. Os 20 jovens, que também fazem ações em prol da natureza, tiveram a chance de passear pelo palácio repleto de histórias e, claro, de fotografar cada ambiente. Nós conversamos com alguns deles, vamos acompanhar. Muito importante quando uma casa onde várias decisões são tomadas, né, abra as portas para receber pessoas, para que a gente entenda um pouco melhor o que está acontecendo aqui dentro na pauta ambiental, né, para que a gente também reverbere essas ações, essas políticas que estão sendo construídas. Eu fiquei muito feliz com o convite. Já li um pouco, né, do que essa casa está produzindo em relação à pauta ambiental, o que é fundamental para a população do Rio e como essas políticas vêm sendo aplicadas aqui de dentro para fora, né? O primeiro prédio público Lixo Zero do Brasil, isso é muito importante. E também é espelho para que outras cidades possam fazer a mesma coisa. Fiquei bem feliz de ver que está tendo um trabalho de sustentabilidade, como formiguinha, sementinha, está mobilizando toda a equipe. O presidente Carlo Caiado destacou a importância desses influenciadores digitais aqui na Câmara Municipal. Esses influenciadores trazem muita experiência, não só local, mas de ações que o poder público tem que realmente fazer acontecer. E esse parlamento sempre deu essa preocupação, inclusive a partir de 2021 nós criamos até uma coordenadoria de sustentabilidade que levou o primeiro prédio público do Brasil ter o certificado Lixo Zero. E é muito importante, né, inclusive, uma prestação de contas nossa, passando para eles o que o Poder Legislativo entregou para a cidade nesse objetivo. Foi publicada no Diário Oficial de hoje do município a lei que institui a campanha de conscientização para o enfrentamento de catástrofes e desastres naturais aqui na cidade. O objetivo é sensibilizar a população sobre os riscos associados ao assunto, incluindo inundações, deslizamentos de terra, terremotos, incêndios florestais e eventos climáticos extremos. Para isso, devem ser desenvolvidos seminários, palestras, simulações de situações de emergência e atividades em escolas e comunidades com foco na educação de crianças e jovens. A lei é assinada pelo vereador Eliseu Kessler. Boa tarde, TV Câmara. Esse é o Minuto Cor, o momento de atualizar você com as principais informações da cidade. A temporada de frio está chegando no Rio e no fim da tarde de hoje começa oficialmente o inverno. Então bora se preparar e tirar aquele casaco do fundo do armário. Mas por enquanto, nada de frio. O início da estação será de tempo estável, com poucas nuvens e sem previsão de chuva. Para hoje, a temperatura máxima é de 33 graus. E hoje é dia de Brasileirão e o Flamengo enfrenta o Bahia no Maracanã às 8 da noite. E para esse jogão, a Prefeitura montou um esquema especial que começa a partir das 5h30 da tarde. Então confira todos os detalhes da interdição no nosso site, o cor.rio. Na Avenida Rei Pelé, um carro capotou no sentido Meyer nesta manhã, na altura da estação do metrô de São Cristóvão. Uma faixa ficou ocupada para o trabalho dos bombeiros, com apoio da Sete Rio e da Polícia Militar. E na Avenida Lúcio Costa, o trânsito apresentou lentidão com retenções na altura da Praia da Reserva, no sentido São Conrado. E esse foi o Minuto Cor. Siga as nossas redes sociais, @operacõesrio, e baixe o aplicativo do Cor, o cor.rio. Um beijo e até a próxima. Agora é hora de saber o que foi destaque na sessão extraordinária dessa quarta-feira. Aprovados em segunda discussão, 6 projetos de lei serão encaminhados para a sanção ou veto do prefeito Eduardo Paes. Entre eles, o que institui o sistema de esporte comunitário nas escolas e o que inclui o Dia Municipal de Mobilização dos Homens pelo fim da violência contra as mulheres no calendário oficial da cidade. O dia escolhido para a mobilização anual na cidade do Rio é 6 de dezembro. A data remete a um caso de violência contra mulheres que chocou o mundo, ocorrido no Canadá em 1989. Na ocasião, um jovem de 25 anos invadiu uma sala de aula da Escola Politécnica de Montreal e ordenou que todos os homens abandonassem o local para que ele pudesse assassinar as mulheres da turma.
Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Durante a sessão extraordinária, outras 38 propostas foram analisadas pelos parlamentares e voltarão a ser discutidas. Entre os projetos de lei votados nesta quarta-feira estão os que incluem no calendário oficial da cidade o Dia Municipal do Chaveiro, do sociólogo, do colunista social, do psicopedagogo, além do Dia da Cultura Racial e do Servidor Público Municipal, a ser celebrado anualmente no dia 28 de outubro. E as propostas que incluem também no calendário da cidade o Dia Municipal de Combate ao Capacitismo, o concurso Corte Gay do Carnaval Carioca, a Semana da Campanha Municipal de Informação Pública, Prevenção e Conscientização ao Uso Nocivo de Substâncias Psicoativas e a Semana Municipal de Combate à Violência contra o Profissional de Educação. Também foram aprovados o projeto de lei que estabelece a prioridade de atendimento às pessoas com epidermólise bolhosa em todos os estabelecimentos públicos e privados no município do Rio de Janeiro, o que institui a campanha municipal da pesquisa clínica e o que inclui o agosto verde claro animal para conscientização e prevenção da leishmaniose. Na sessão, os vereadores aprovaram ainda em primeira discussão 5 projetos de decreto legislativo. Um deles destina para a área da saúde 40 milhões de reais da Câmara Municipal do Rio de Janeiro, decorrentes de economia orçamentária, para o Tesouro Municipal. O dinheiro é para o financiamento de programas ou projetos em hospitais e maternidades municipais. Centenas de pessoas acompanharam a entrega do conjunto de medalhas de mérito Pedro Ernesto ao pastor Carlos Alexandre da Cruz Feijão. A iniciativa foi do vereador Márcio Santos, que destacou o trabalho social que o pastor desenvolve, principalmente na zona oeste do Rio. Entre eles, a assistência a pessoas com situação de rua e usuários de drogas. Com a plateia lotada, a sessão começou com muitos louvores. E não foi só o plenário da Câmara Municipal que ficou cheio. Na sala inglesa do Palácio Pedro Ernesto, dezenas de fiéis da Igreja Reobote e amigos do homenageado. Há 16 anos, o pastor Carlos Alexandre da Cruz Feijão divide a dedicação ao altar com o resgate de famílias e jovens desacreditados. E não para por aí. O incansável pastor também faz um trabalho de prevenção com adolescentes e jovens e atualmente atende em média 4 mil pessoas na comunidade evangélica que fica em Realengo, na zona oeste do Rio. O que mais me chama a atenção é a questão social que o pastor Alexandre cumpre, né, o que tem feito na parte social é o que fez, me motivou hoje a entregar a medalha Pedro Ernesto. Né? Desde 2023, o pastor Carlos Alexandre concentra esforços na criação de um centro de reabilitação que será construído em um sítio adquirido pela igreja. No local, ele pretende ainda oferecer atendimento médico, dentário e terapêutico. A honraria, a medalha em que é concedida, a uma exclusividade, né, de um crivo tão detalhado, estou eu aqui. Somente louvor e honra a Deus. O coração está palpitando, está mil. Na trajetória do homenageado, há ainda uma marca histórica para a Igreja Reobote. A celebração de mais de 500 casamentos individuais e coletivos. O próximo passo é inaugurar uma igreja somente para crianças, com idades de 1 a 12 anos. Eu sou suspeita a falar de um homem tão honrado, que eu vivo com ele sempre. E para mim é motivo de muita alegria saber esse reconhecimento pelo trabalho que ele tem exercido com tanto amor e dedicação. Então hoje meu coração está muito alegre e é uma honra poder estar aqui também. A vida pastoral é uma vida, vamos dizer, muito difícil. E eu sei o quanto essa medalha é valiosa para ele. O quanto a vida dele é valiosa. Te amo, tá, pai? Te amo muito. Durante a solenidade, 10 pastores auxiliares da Igreja Reobote também foram homenageados e receberam moções de aplausos e congratulações. Aleluia,
A gente fica por aqui. Outras notícias do Legislativo Carioca e da cidade você confere logo mais às 7h40 da noite no CRN2. Assista a nossa programação pelo canal 10.3 da TV Aberta e também ao vivo pela internet. Obrigada pela companhia, excelente tarde para você e até amanhã.